Alguns pedidos são de uma cura completa, isso é bom, isso é correto, mas alguns pedem força para carregar bem a sua cruz e entendem que mesmo que eu precise atravessar o vale da sombra da morte, eu não temerei. Mesmo na tribulação, eu não estarei sozinho. O problema não é sofrer, o problema é sofrer mal, é sofrer longe da confiança em Jesus. Por isso, vamos proclamar a Jesus que nós acreditamos que Ele é fiel. Mesmo nas horas difíceis, mesmo nas tribulações, eu não temerei. Eu não duvidarei, Senhor, da Tua fidelidade, do Teu cuidado, da Tua presença junto a mim, Jesus. Porque Tu és o Deus fiel. Estás tão perto, mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei, ainda que o mar venha se agitar, firme estarei. Ainda que a dor venha me abater, firme estarei. Ainda que o mal venha me enfrentar, firme estarei. Ainda que o sol és o Deus fiel. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel que cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. Em meio à tribulação, tu vens, ó Deus, me socorrer. És meu amigo, estás tão perto. Mesmo que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei, não temerei. Ainda que o mar venha se agitar, firme estarei. Ainda que proclama a fidelidade. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel que cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel que cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. Senhor, eu quero agora proclamar a Tua fidelidade na minha vida.
Eu proclamo que esse Deus que eu adoro é o Deus fiel, que Ele nunca me abandona, mesmo que eu atravesse o vale escuro da morte, eu não estarei sozinho. Eu proclamo a minha fé, a minha adesão, o meu sim, a fidelidade do meu Deus, que está comigo, que me dá forças e me dá a vitória. Não existe barreira maior que o meu Deus. Não existe tempestade maior, porque toda tempestade é passageira. Toda tempestade vai embora, mas a força do Deus que me sustenta, essa não vai embora. Aqueles que creem, e eu creio, Senhor, aqueles que creem, destroem as forças do inimigo, destroem as forças do mal e não serão abatidos, porque a tua palavra diz que tu és fiel. Aquele que invocar o nome do Senhor com fé, esse será salvo. E eu e você invocamos, meu irmão, minha irmã, é o Deus fiel que se manifesta agora na nossa vida. É o Deus fiel que toca agora nesse câncer para trazer a cura. É o Deus fiel que te dá alívio nessas dores, dores do corpo, mas também dores da alma. É o Deus fiel que pode enxugar as minhas lágrimas, me fazer dar a volta por cima e me levantar para enfrentar todas as batalhas como um vencedor, como uma vencedora. Quanto mais nós adoramos e proclamamos essa verdade, ela vai entrando dentro de nós, e já não somos nós que vivemos, é Cristo que vive em nós. Por isso vai dizendo com as tuas palavras que o teu Deus é fiel. O Deus que eu adoro é fiel, está sempre comigo, mesmo sendo eu um pecador, mesmo com tantas brechas e tantas aberturas pelos meus erros, Ele me perdoa, Ele me dá a nova chance, Ele me ergue da lama, me lava, me renova, me dá um anel, uma sandália, um manto novo, vida nova, porque Ele é fiel. Ele é fiel, Ele cuida, Ele cura, Ele sara, Ele levanta. E nós proclamamos com fé, Senhor, que Tu és o Deus fiel. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. És o Deus fiel que faz o mar se abrir. És o Deus fiel e cuidará de mim. Nunca me abandonas, sempre estás comigo. E olha aqui, mais uma filha, guerreira, soldada de Deus, proclamando essa fidelidade de Deus. A Raquel Freire de Andrade vai testemunhar que ela era perseguida por um espírito de morte e tinha crises de pânico, de medo, ansiedade e angústia. Isso é verdade, minha irmã. Muitas vezes nós pensamos que é somente algo psicológico, somente algo emocional, mas existe uma perseguição espiritual. É preciso tratar não só o psicológico e o emocional, mas também o lado espiritual, que muitas vezes é a causa principal. E ela disse: iniciei a novena de Nossa Senhora do Carmo e hoje estou curada para a glória de Deus, sem medo, e o melhor, confessei e comunguei. Sinto a paz que é fruto da fé. Glória a ti, Jesus, porque a maior cura de todas que Jesus quer fazer não é somente das doenças, não é somente das doenças, é da tua alma. É fazer depois da cura, se você quer uma cura completa, que não volte a ser pior que antes, faça como a Raquel, uma boa confissão, voltando para os braços do Pai. Olha que coisa maravilhosa, e depois uma boa comunhão, olhando para a sua carne e vendo que a minha carne é a carne de Jesus, depois da Eucaristia,
são uma só coisa. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, pela tua fidelidade. Obrigado, Jesus, porque tu nos deste uma mãe. Porque tu sabes o que é viver nessa terra. Tu sabes o que é sofrer nesse vale de lágrimas, nessa terra seca, cheia de pecado. Tu sabes que é necessário para nós humanos ter uma mãe. Obrigado, Jesus, pela intercessão de Nossa Senhora do Carmo. Obrigado por esse dia.